Beleza? Começando mais um vídeo pra vocês. Como vocês já viram aí, o GTI agora pipoca, somos os pops da Torque One. E o melhor, tô andando aqui com o carro, normalmente, como uma pessoa civilizada, não tem pops. Então, eu sempre quis ter esses pops no meu carro, sempre olhei em outros carros e achei massa, mas sempre me perguntei como que alguém conseguiria andar com isso o tempo inteiro. E é o diferencial da Torque One que me levou a colocar os pops no meu carro. Tô aqui no modo drive, ó. Vocês podem ver. Eu acelero, normalmente, tiro o pé do acelerador, zero barulho. E agora aqui eu dou um toque na alavanca, modo esporte. Vocês vão ver que eu vou dar uma acelerada e já vai pipocar apenas com um toque na alavanca, ó. Com barulho. Agora vamos tirar o barulho. Zero barulho. E o melhor, galera, além de poder escolher quando você quer os pipocos, não ficou um pipoco qualquer. Ficou um negócio insano, no naipe de parecer uma metralhadora. Que era o que eu queria. Eu falei, já que é pra ter pipoco, eu quero que seja um negócio escandaloso mesmo, pra todo mundo saber que sou eu, todo mundo ver chegar. Mas, quando eu não quiser, tem que ser silêncio total. E é como tá. Tem muitos pipocos aí de outros carros, inclusive no dia lá que a gente passou no dinamômetro, passaram outros GTIs, outros Jetta GLI, e todos tinham pops. E eram os pops intervalado. Vocês devem ter entendido. A sonoplastia pode não ter ficado das melhores, mas vocês devem ter entendido. O meu não. O meu, quando passou, parou o evento, porque realmente parecia que era uma guerra, uma faixa de Gaza. Era um negócio sinistro. E é isso. Graças à Torque One, mais uma vez, desenvolvendo coisas novas. O que eu gosto da Torque One é que eles sempre buscam novas engenhocas, né? Foi a primeira com aplicativo para escolher mapa no celular. Foi a primeira a desligar o controle de tração do Up pelo celular. Agora tem como controlar o piggyback e o gas pedal pelo Apple Watch também. Tem aplicativo para o Apple Watch. E agora também lançou esses pops com a opção de desligar ou ligar. Que para mim é perfeito. Que agora, zero, zero barulho, silêncio. Quer ser discreto, vai no modo drive. Tanto, e o mais legal é isso. Que não precisa você estar apenas no modo drive. Você pode usar no drive e jogar para o manual, que também continua sem pops, ó. Sem pipoco. Quando a sinaleira abrir, eu vou mostrar para vocês. E no S, quando bota no Sport, você dá o toque para o Sport e pode usar tanto no automático, que é no modo Sport normal, como no manual, no modo Sport, que também vai continuar pipocando. Então, agora é ter o drive manual, e tem o S manual. Cada um com seu mapinha. Basicamente a mesma potência nos dois, porém, com os pipocos ou sem os pipocos. Para quem tá perguntando também quanto veio de potência, no dia que passou lá no dinamômetro, veio a potência esperada para aquelas circunstâncias. Vocês vão dizer assim, 286 WHP. Realmente, foram 286 WHP sem correção nenhuma. E o mais importante também, salientar, que aquele dia era um dia de evento. Então, a sala do dinamômetro estava com a porta aberta, o ar-condicionado desligado, só com o exaustor de calor. Então, estava quente, muito quente ali dentro. Ali é uma cidade daqui de Salvador que chama Feira de Santana, que é muito seca e quente. Uma cidade daqui de Salvador não, galera. Uma cidade daqui da Bahia, que chama Feira de Santana, me confundi. E aquele dia estava muito quente, velho. Então, pra vocês terem a noção, por exemplo, lá, antes do meu, passou um Golf GTI vermelho, estágio 4, com tudo que vocês imaginarem. É um Golf GTI que é pra ter no mínimo 400 WHP, que é pra vir no mínimo 400 WHP, e já veio isso em outros dinamômetros. Naquela circunstância ali, do jeito que passou, com a sala quente, cheia de gases, porque não tava dando intervalo entre as puxadas de um carro e outro, naquela circunstância ali, esse mesmo Golf GTI estágio 4 veio 360 WHP, 361
WHP, ou seja, perder uns 30 e tanto, 40 WHP. Óbvio que a proporção é muito maior, porque ele é mais forte, então ele vai sofrer mais em condições adversas. Esses carros muito fortes, tem que ser tudo perfeitinho. Se uma coisa sai do parâmetro do perfeito, já perde bastante. O meu já não é tão forte assim. Então o meu ali sem correção, naquela... Se a sala tivesse refrigerada, se tivesse sem gases dentro, tivesse sido o primeiro a dar puxada, o meu provavelmente viria uns 305, 310 WHP sem correção, que é o que vem GTI com essa turbina IS-28, com rotor 47-45. A efeito de comparação, o meu deu 286 WHP. Somente com turbina, essa turbina básica, meu, não tem intercooler, não tem bico, não tem nada trocado, tem bobina, não tem nada, só a turbina. Um estágio 2 forte deu 253 WHP nas mesmas condições que o meu. Então, 60, 70, 80, estamos falando de 33 WHP de diferença do estágio 2 para o meu estágio 3 básico. Logo, é basicamente isso, porque no normal a gente costuma ver Golf GTI estágio 2 muito forte, como é o do cara lá, vir 285, 290 WHP. O dele veio 253. No caso do meu, a gente costuma ver com essa turbina aqui dá 320 WHP, 315, 320 WHP. O meu veio 286. Então assim, tá proporcional a diferença, só para vocês entenderem. Porque muitas vezes você só vê um número solto, um número isolado, e não entendem o que é que de fato aconteceu. Tá no modo S aqui, galera. Eu vou até dar a chamada de segunda pra vocês verem como ficou o pipoco, ó. Parece realmente que é um tiroteio, velho. É um negócio diferente de tudo que eu já vi. Eu nunca tinha visto Pops nessa rapidez, nessa velocidade. Em algumas situações, o povo até se assusta. Que é muito sinistro. Quanto mais deixa o giro encher, ó, fica mais bonito ainda. E mais uma vez, mostrando, coloquei no D, mesmo no modo manual, tá no manual aqui também, eu tô dando na borboleta aqui, ó. Nada. Ó. Nada. Colocou no S, modo manual. É muito da hora isso, galera. Você poder selecionar quando quer e quando não quer esse barulho. E é isso, galera. Para quem tava pedindo vídeo do Golf GTI, tá aí vídeo do Golf GTI. Eu tava viajando, obviamente, tava longe, não tava com meu carro. E agora que voltei, vamos voltar os comparativos, vamos voltar os vídeos com o GTECO, que eu também já estava com saudade. Tô doido pra fazer um comparativo que quero muito trazer pra vocês, é o meu Stage 3 básico. O que é que vale mais a pena? Se é investir mais no estágio 2 com turbina original, que é o caso do Golf GTI do conhecido lá, que é Stage 2. É, tudo que dá. Por exemplo, o dele Stage 2 está com pico de 1,8 de pressão. O meu Stage 3 eu uso 1,6, bem suave. Essa turbina aqui aguenta 1,8 também, para vir mais uns 10, 12 WHP. Eu não quero estar no limite, eu uso um negócio tranquilo. Ou seja, 12 Stage 3, o jeito que meu carro tá, é o mais tranquilo possível, para evitar qualquer tipo de problema, para evitar quebra, que eu não quero mais passar por isso de novo. Então eu tenho essa curiosidade, será que vale mais a pena partir para trocar bobina, trocar bico, trocar intercooler no estágio 2, como alguns fazem, e sentar ali mais a mão na pressão, mais ponto e pressão para vir potência, ou se é melhor pegar esse dinheiro, o investimento de intercooler, bico, bobina, e na verdade só fazer um upgrade de turbo como eu fiz, um upgrade de rotor, que é o menor rotor possível para o estágio 3, que é o 47-45. Então é isso.
em breve eu devo trazer para vocês comparativo do Stage 2 bem forte contra o meu Stage 3 fraquinho. E aí a gente vê se vai dar diferença, que vai andar mais, que vai dar menos. Lembrando, o Stage 2 normalmente vai ter menos potência, vai ser mais fraco em potência específica, obviamente, sempre 30 WHP a menos, mas a diferença é, no dinamômetro lá mesmo, o estágio 3, que é o meu, torque máximo veio em 3.800 RPM, quase 4.000. O estágio 2 já entregou o torque máximo em 2.500. A potência do estágio 2 vem boa já em 4.800, 4.700 RPM, 5.500 já está despencando. O Stage 3, a potência boa começa a vir depois de 5.000, 5.200, 5.300 e segura até 6. Então são carros totalmente diferentes. Então pode ser também, nem sempre o mais potente é o que anda mais. Tem que ver se vale mais a pena ter a potência antes ou ter a potência depois. E é isso que eu quero descobrir. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like aí. Um abraço. Até o próximo vídeo e fui!